Acabei de receber uma nova modalidade de golpes no Instagram aqui, gente. Apareceu uma notificação no meu Instagram. Você foi marcado numa publicação. Aí eu abri a notificação, né? Aí apareceu: se você foi marcado, você ganhou. Baixa o aplicativo e registre-se. Óbvio que eu vou baixar, né, velho? Eu quero ganhar dinheiro. A gente matou todo o Brasil aqui, velho. Ok. Sichuan Aiovar. Cavaleiro Cinzento Justicar, rank 2. Refúgio da Dor. Mais um de velocidade de movimento. Eu vou pegar armadura, com certeza, né? Armadura é bom. Mais um de munição pra arma. Não faz tanta falta munição pra essa arma aqui, velho. É bem raro faltar munição pra essa arma aqui. Acho que eu vou pegar o cavaleiro também. Vai pegar a armadura e o cavaleiro. Porque é sempre bom ter cavaleiros extras, né? Já vem level 2 também. Ó, eu ia falar, ninguém ficou machucado, mas como, né? Ah, dois machucados tá bom, normalmente volta 3, já é um. E essa missão foi bem mais difícil que a outra pra mim, velho. Uma hora que eu acho que todo mundo ia morrer. Tá, agora menu de pesquisa. Tá precisando de 5, né, velho? E eu fiz que eu peguei 2, mas só pra não ficar sem nada, eu vou mandar fazer uma aqui, né? Alvez de cavaleiro para curar tudo. Portal do infinito. Todos os cavaleiros teleportam para qualquer local visível. Todos os inimigos visíveis afligem imobilizados 100% em turno. Todos os cavaleiros ganham 50% de crítico por um turno. Isso é interessante, hein? Prognosticar mais um PD na elevação da distorção. Os prognosticares são treinados como ferramentas de adivinhação, blá blá blá. Melhor ver o efeito só antes de ler. Prognosticares menos 5% de elevação e distorção por turno. Ah, isso é bom, porque aí vai. Aquele medidor lá em cima vai reduzir isso. Mais um espaço para estratagema, é bom, mais habilidade. Missões mais uma semente, serve o crânio extrator. Acho que essa é uma boa, né? Toda missão que eu fizer eu vou ganhar uma semente, então. Pelo que eu tô entendendo, né? Eu acho. Aí, pelo menos uma tá garantida, fora o que a gente pegar na missão, né? Vou fazer essa daqui então. Se for o que eu tô pensando, é boa. Porque precisa de muito semente pra algumas pesquisas ali. Tá, o motor ainda falta 10 dias pra ser feito. Cadê o rapazinho que chegou aqui na nave? Era um Justicar. Acho que é esse cara aqui, né? Porque o outro também chamasse aqui, eu coloquei o João. Quem eu coloco nesse cara aqui? E vai ganhar um servo-crânio que extrai semente? Ah, então, vamos ver o que sai, né? Quem coloca nesse aqui, gente? Quem quer ser um soldado aí que tá no chat? Quer ser um soldado ou reverso? Um Justicar? Ok, então vou colocar o reverso aqui. Ah, nem sei se o HM não curte 40k, nem apareceu aí. Aí depois eu faço ele. Pois é, não deixa eu mudar a cor da armadura. Talvez porque a ordem que a gente seja é o dos Cavaleiros Cinzentos. Aí tem que ser cinza a armadura, a regra.
Finalmente posso dar uma respirada aqui, né, velho? Caralho, o negócio foi tenso ali, mano. Não. Poderia recrutar mais cavaleiro também, mas. Acho que eu vou guardar esse negócio por hora ali. Eu tenho cavaleiro suficiente pra fazer um esquadrão. Tem como mudar o sobrenome? Que sobrenome que você quer? É porque é tudo pré-definido, não dá pra nomear manual. Tem um monte de nome aleatório ali. Você conhece algum específico aí do 40k que deve ter aqui? Feng. Acho que não tem porque pulou direto do E pro G. É, não tem. Não tem nem F. Pode ser outro? Beleza. Pera rapidinho. Você para Ignitus. Você quer mais coisas tematizadas de fogo, velho. Não basta tacar fogo em tudo, cara. Deixa eu ver se tem. Tem Ignatius. Ignatius é praticamente a mesma coisa. Ok. Consigo passar a missão a tempo. Mas que de sofrer 2 de dano é foda. Mas vamos tentar, né, velho? Queria muito entender essa barrinha de cima, que eu não entendi. Tipo, ela tem um medidorzinho, não sei do que. Só que aí quando você clica pra traçar a rota, aí fica vermelhinho, que eu acho que é pra falar que não vai dar tempo. Sei lá. Tô com medo do combate da nave desse jogo aqui, velho. Porque não tem tutorial de nada disso agora. Até agora, né? Dia 110 já praticamente. Nossa, foi quase, hein? Quase que deu tempo. Mas tá quase o motor terminando de fazer aí. Aí, ó, nossa. Devolvi o motor de distorção ao estado funcional. Ainda não é hora de pensar em cruzar o Cicatriz Maledictum, mas o desempenho do motor teve um aumento da ordem de 73,37. Nossa. 0,3737%. A bem da verdade, preciso que um logicista averigue esse número. Não me agrada ver padrões não sancionados em meus algoritmos. Tá, agora que a gente tem os servidores para a gente fazer o que a gente precisa fazer a geração de reator aprimorada 2, que é esse daqui. Então, bora. Para acelerar o custo de. Não, não vou fazer da arma ainda não. Vou fazer um negócio para reparar os soldados. Aí para. Vai reparar, acho que 30% mais rápido, 50%? Esse daqui. É, 50% de velocidade de recuperação de ferimentos. É pra fazer isso, precisava de geração de reator, que é o que eu tô fazendo agora. Senão não dá pra fazer nada. Tô com nenhum prognosticar, né, velho? Nem sei como é que eu peguei isso, pra ser bem sincero. Deve ter alguma coisa que. Aqui, ó. São recebidos ao aprimorar o Algora no Manufactory. É, não tem isso ainda não. Três novas missões. O que temos? Concluiu a missão de sofrer 25 de dano. Nossa, a corrupção tá alta aqui, né? Acho que é corrupção esse bug aqui embaixo.
Vence a missão sem usar determinação. Ah, tá bom. Opa, quase que eu cliquei sem querer. Sem sofrer ferimentos críticos, é. Acho que é mais fácil mesmo é que tá aqui do lado. De não sofrer 25 de dano, porque ferimentos críticos. Depende muito da situação que a gente se meter, mas 3 reforços. E aparentemente tem 3 caras da semente aí, né? Eu posso ignorar e não fazer isso, né? Porque pegar muito reforço é complicado, velho. Então, acho que eu vou nessa aqui mesmo. Só que. O que é esse mais um aqui? Nível de corrupção 3. Risco de elevação de distorção 30% por turno. Infestos. A cepa de proliferação tem como ter uma pestilência de doença. Elevações da distorção causando enfermidades terríveis. Para debilitar nossos cavaleiros no campo de batalha. Enquanto nossos oponentes receberam mutações que nos ajudam a resistir aos nossos poderes. Tá, esse tem um mais um aqui. Não sei o que é mais um, não falou ali. Esse aqui não é o planeta vai explodir? Será que explode? Ah, então vamos lá, mais difícil, né? Ah, mas quem gosta de Eurades, velho? Você já foi em Eurades? Ninguém já foi em Eurades aqui, velho. Não é importante. Mas vamos lá, vai. Salvar um planeta que eu nem sei o que tem de legal aqui. Tá, eu não vou marcar esse negócio aqui porque sofreu 25 de dano. Se bem que 25 de dano não é muita coisa pra pensar. O cara que dá mais dano é aqueles maguinhos lá que a gente já enfrentou, que dá uma magia deles dá 10 de dano. Mas os tiros normalmente dá 2, 1 de dano. Eu vou tentar. Se eu perder um, vou ficar com dois, tá tudo de boa. É, quem que eu vou levar nessa brincadeira aqui? Vou levar esse interceptador aqui. Eu tô com outra armadura agora, né? Vou usar de movimento. Pode usar você. Aí você chega mais perto pra soltar as paradas. É hora de ter que descansar. Tá, as classes que eu tô levando aqui, quais que são? Apotecário, Interceptador, Expurgador. O Wyvern acabou de uma, né? Acho que eu vou levar uma Matanza. Aí. Aqui no lugar do Helren. Já tem Interceptador, já tem Apotecário. Expurgador. Nossa, tem 3 Expurgador e 2 estão machucados. Vou levar o Ifrit mesmo, só pra ter o um expurgador. Vai ter muita arma de longo alcance aqui, né? Mas pelo menos aí estamos bem maquinados de arma melee. Vai ter uma caveirinha de cura só, talvez seja pouco. O que esse livro faz mesmo? O Matheus tá usando? Ganha mais 2 de dano crítico, 15% de crítico em ataques corpo a corpo. Ah, tá. Acho que é isso, velho. Eu vou com 12 granadas mesmo pra desabilitar os caras. Vamos lá. Aqui é aqui em cima, estratagemas. Ver quanto é o que eu tenho. Inclusive, nem usei na tua missão, bagulho. Aí, pera aí, rapidão, enquanto a galera vai pra lá. Aguenta aí, gente.
Ah, Death Guard nem apareceu ainda, seja lá o que for isso aí, velho. Nem sei o que é isso mesmo. Como diria Thanos, eu nem sei quem você Are you certain the bloom is here, Ektar? This is a bustling industrial world. The omens are plain. There is bloom spawn below. They corrupt the minds of the weak and the unworthy. Purge the unclean. Aí que eu tô pedindo um lanchinho aqui, gente. Que destrua a cria da proliferação. Tem duas. Seja lá o que for isso. A missão mudou por causa do nível de corrupção, né? Do lugar. Aqui dentro tem alguma coisa? Não. Só tô vendo uma no mapa então. Ela deve estar mais pra frente então. Aqui, ó. Ok, que é isso aqui, velho? Nossa, chegou um bicho, mano. Já tá em choque aqui. Então, vamos lá. With haste. A Legião Traidora deve estar Nurgle, essa aí não aparece ainda não. Comes off. Ready for battle. Será que dá pra abrir essa. Parece uma porta aqui, né? Yes, sir. As ordered. É, acho que falando neles aí, Reverso, acho que você acabou de chamar eles. Né? É esses caras aqui? É esses caras aqui, por acaso? Só por curiosidade, sim. Que isso? Sente nada de diferente? Ah, não. I am here to serve. Aquele cara lá no final tem uma semente, velho. É eles? Caralho, quais as chances, né? O cara acabou de trazer o assunto pra live desses malucos. O jogo falou, ok, você quer conhecer eles? Então toma. Tô perdendo nada que eu posso explodir, eu tenho que quebrar essa armadura deles com alguma coisa, né? É que eu precisava. É, eu vou ter que quebrar aquele overwatch do cara, só que lado martelada deles. Né? Então, vamos teleportar pra cá. Aí a gente explode. Nossa, cara tem 5 de armadura, velho. A gente explode aqui. Target acquired! Beleza. O que você faz? Supressão psíquica. Vamos quebrar a armadura desse cara aqui. Destroy.
The foe bleeds. Aí. Unleash me. Your command. My blade is ever orders. Vai gastar todas as ações pra ir lá dar uma martelada no cara, né? Your orders? Antes disso, a gente consegue trazer o Ifrit pra cá. Yes, sir. Deixa eu ver. Dá pra dar um daninho de fogo antes. We bring death. Como sempre, tacou fogo the no que não devia. Is wounded. Destroy. Standing ready. Tá, a martelada ainda não tá matando, então. Vem pra cá. Tô arriscando tomar uma granada foderástica aqui em mim, mas vambora. Não, tá corpo a corpo não, velho. Nossa, não tá nem dando dano ataque de longo alcance? Como assim, velho? Tá nem mexendo a vida dele, ele tá sem armadura, o que tá com armadura não tá mexendo? Entendi. What is your will? Acho que talvez seja melhor dar uma martelada no próximo turno, então. Your orders? Ataque melee tá parecendo que dá dano. Tô confuso. Atira esse cara aqui mesmo. You will heal. Feel my wrath. Aí o jeito vai ser vir pra cá e usar armadura. Depois. Depois eu dou martelada lá, porque isso não vai matar. The Aegis shields us. Ah, não. O cara também é lança chama, é coçado. Aí é foda. You cannot harm me. Ruin! Pathetic! Temos um pequeno probleminha agora. Talvez nem tanto. Nossa, a armadura dos caras volta ainda, velho. Ignatius. Esses caras estão fugindo, não tem mais granada não, mano. We bring death. Wounds inflicted. Mas dá pra matar esse cara aqui com nossas chamas. The Emperor lights our path. Yes, Commander. A gente não vai tomar dano daquele cara ali? Yes, Commander. Dá pra martelar pra lá no fundo também, qualquer coisa. What is your will? My blade is yours. Your command. My blade is yours. Unleash me. I am here to serve.
Talvez. A próxima vai dar 100%, a parada de qualquer jeito, né? The Emperor protects! Kai! Shield activated! Aí a gente pode teleportar. Deixa eu ver se o Matheus dá uma marca naquele cara lá atrás. É porque esse cara aqui tem nossa chave. Não pode deixar esse cara vivo. Vamos bater esse cara aqui, ó. Aparentemente isso aqui dá crítico. Isa! It is finished. É, agora a gente pega aquele cara lá no final. Desativar arma de longo alcance, atordoamento para entrar armadura. Desativar arma de longo alcance, vou pegar a semente. Aí o cara, arrancou a arma do maluco com um martelo, véio. Calcule a força que ele bateu. Raise the Emperor! Your orders? On my way! Executar. I defile your corpse. Da armadura também. Por enquanto não vai dar pra chegar perto daquele cara ali não. Dá para o Ifrit vir para cá? Nossa, não chega, velho. Tá brincando. Aqui tem que chegar, né? Tá, vai dar muito dano, mas vai ajudar a quebrar a armadura. Vou jogar um sangramento nele aqui agora também, já vai matar se. Face the Emperor's judgment! Aflição resistida. Talvez porque tem armadura, né? They shall not pass! Esse crustado quebra bastante a gente, velho. Não sei quando que acaba isso. Tomando bullying. Nossa, velho. Esse cara tem armadura infinita, velho. What is your will? Primeira coisa, dá pro Matheus chegar ali e martelar ele? The Titan. Feel my wrath. Pelo menos que atordoado. What is your will? Yes, Commander. Dá ofensiva de força mesmo. E agora a gente pode executar, porque ele tá atordoado, né? Aí, velho. Nossa, eu tô com 9 de dano restante dos 25 que eu não podia sofrer, né? Tá fácil, hein? Yes, Commander. Imagina que seja por essa porta que a gente vai passar pra ver os caras, né? Embora seria melhor a gente vir por cima pra pegar o high ground, senão eles vão pegar pra brigar com a gente. Rapaz, nem começou a missão, a gente tá fudido já.
Sem querer ser otimista pra caralho, mas. It will be done. Onward, brothers! Quando que acaba o negócio de vocês? Dois turnos. Standing ready. Unleash me! Unleash me! Complicado, velho. Moving out! Wilfred, eu vou chegar por aqui mesmo. Eu vim na fé que ia ter só os inimigos e o normal que a gente conhece. Tem que curar o Wilfred ali. Standing ready. Gostou? Your command. Tentando te curar. Yes, commander. Your orders? Praise the emperor. Será que daqui de cima eu consigo? Eu, tipo, vou dar a visão dos bichos. Eu acho. On my way. My wrath is restored, yes, commander. What is your will? Yes, sir. Your orders, as you will. Kai. Advancing. Tekios. É, a vida que o João tá aqui também tá uma merda, velho. Eu só tenho mais uma cura. On my way. Ah, eu vou usar, com certeza. Agora vamos entrar e ver o que tem aí, né? Unleash me! Vou entrar com você primeiro, vem nesse Fukover aqui. Affirmative! Meu chapéu! Nossa, fodeu, mano. Vai ter só esses caras aqui, cara. Não tem como fazer essa missão, não, mano. Não tá forte pra isso. Olha isso aqui, velho. Rapaz, eu tenho que estar muito mais forte pra esse lugar aqui, velho. Eu queria ir lá no planetinha suave, você fala, ah não, vai lá salvar o planeta, vai explodir, velho. Your orders? The Emperor lights our path. Acho que só vou precisar mais uma cura, né, velho? Isso aqui gasta 2 PD. Tá empesteado ainda? Não. Eu poderia fazer tentar jogar um sangramento em todo mundo ali. Seria tipo aqui, ó. Só que aí se eu usar o sangramento eu não vou ter como usar a cura depois, né? E a gente tá bem zoado, né? Mas eu vou ter que usar a cura do João de qualquer jeito. Dois tiros e morre, velho. Assim, ainda tem um lugar lá em cima pra pegar, véio. Dá pra abortar a missão não, velho? Pô, não dá como fazer isso aqui não, velho. É possível? Aparentemente não. Aí complicou, velho. Kai!
Retirar armadura. O cara ainda ignora a armadura, velho. A única chance de sair vivo era ficar com 100% com a armadura nas batalhas. E essa árvore, o que ela faz? Deflagra uma explosão em uma área de 6 causa 3 de dano, bênção aleatória, 100% um turno. Os inimigos recebem cura 2, mutação e pegar. Nossa! Meu chapéu, velho. Malchus, your command. What is your will? Yes, commander. É, amigos, eu não sei. Não tem como sair vivo disso aqui, velho. É muita gente, velho. A gente brigou com 3 desses e foi sofrido. Esse cara aqui... Tá, esse aqui é o de lança-chamas deles. Esse aqui é de rifle. What is your will? Ah, cara, eu falei, vou jogar sangramento em todo mundo, como eu falei. Pera aí. Vou pegar os dois guerreiros aqui, velho. Ah, que legal, elas duas são imunes aí a sangramento. Que belezinha. Onward, brothers! Tô pensando seriamente ali no meio tá, e usar essa parada de explodir tudo, velho. Pena que não dá tanto dano. Unleash me! Esse cara é muito tanque, meu chapéu. Não, não é nem desespero, é mais aceitar a derrota, né, velho? Eu não tenho força pra brigar com esses caras, velho. Os bichos têm 5 de armadura, cara. A gente não tem armadura passiva assim. What is your will? Your orders? É o jeito, né, velho? Pegar o mais meio possível aqui, ó. 2. We strive! Sei lá quem explodiu ali na direita, mas não vou reclamar não. I must rearm! Ixi, travou tudo aqui. Pera aí, gente, rapidão. Voltei. Standing ready. Se a gente for ali, a gente gasta 2 PA batendo aquele cara ali, né? Their fire will be useless. Só vambora, velho. Já deu bosta. I am the Emperor's Fury. Gliding through the world.
Strike true. Four. He will rise again. Die. Mas interrompido. Não tinha o que fazer, cara. A gente não tem como brigar com esse cara aqui. Triste, mas. Ainda mais que esse negócio aí, ó. Aquela cura em área e da armadura cura. Standing pain, suppressants. My resolve is strong as steel. Attack! Tem approach, tem isso. Powers protect us. É, deu muito ruim, velho. Target acquired. Nossa, como se não tivesse como piorar, né? Toma aí, fogo, pestilência, tudo no mesmo lugar. E aí, Felipe, boa noite. I sense them near. The warp resists my will. Down! Foi um bom aprendizado a primeira campanha. My focus fails me. I sir. Essa é a segunda missão do dia, Felipe. Another foul thief claimed. On my way. Cara, surpreendentemente eu consigo matar todo mundo ainda. Mas a que custo, né? Eu sei que eu podia ter executado ele, mas eu quis pegar a semente. A semente é muito mais importante. Ele ia morrer de qualquer jeito. Dá uma pontuação de volta, mas eu preciso da semente. No devil shall elude my gaze. The enemy weakens. Denounce. I must rearm. I'm not finished yet. This is fine. Ainda tem esses caras aqui, né? Die! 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 You will bleed! I shall return. F geral, né? Our strike force has failed. We cannot afford to underestimate this threat, Commander. Eu concordo que a gente não pode subestimar as ameaças, velho. Eu nem queria vir nesse planeta aqui, eu fui coagido a vir nesse planeta. É, amiguinho, deixa o planeta explodir, cara. Não dá pra salvar todo mundo não, velho. Paciência. Agora perdemos 4 soldados bons aí. Se a gente perder os equipamentos também, fodeu. Thank you.
Pera aí, rapidão. Ah, então ninguém morreu, só estão extremamente machucados. Ferimento crítico. Ah, pô, isso é bom então, hein, velho? Porque mesmo que você apanhe e tenha um condenado de todos os lugares possíveis, a galera não morre, eles só ficam extremamente fodidos. É, então tem como morrer direto, tem com o Lexcom. É que tinha que ter a opção de abortar a missão, né, velho? Aquela ali não tinha condições não, né? Corrupção alta assim, ó, level 4, tem que fazer. Tem que ter aquele negócio de reduzir a corrupção lá, do... esse de harmonizar aqui, ó. Eu não tenho ainda, a nave não tá produzindo isso aqui ainda. Tem que pegar as mais fraquinhas por enquanto, só pra ganhar XP, velho. Não tem condições se for outra coisa. Aprendizado aí, ignorem a área de alta corrupção. Porque aquela ali realmente tava foda. Não sei se vai dar tempo, mas vamos ver. Cheguei. Nem tudo está perdido ainda. Missão sem sofrer ferimentos críticos. Tá. Acho que dá, velho. O negócio tá feio aqui, velho. Vou ter que, acho que dá mais um. Eu vou levar eu. Steve Magal. Reverso e o Sir Thomas. É isso. Acho que por enquanto não, Felipe. Eu vou levar duas curas agora, porque uma só é pouca. A próxima eu crio você. Até tem coisa pra recrutar soldado novo, mas é porque os recursos estão muito escassos, velho. Eu não quero gastar agora. Porque a mesma coisa que você usa pra recrutar soldado, você usa pra pedir equipamento novo. Não é bom ficar sem, porque você não sabe quanto vai vir o equipamento. Bom, eu tenho que botar as armaduras lá, né? Ah, as armaduras do exterminador, né? Esse cavaleiro tem 20% de resistência. A resistência dá uma chance de cancelar aflições. Dreadnought tático. Esse cavaleiro é imune a efeitos de repulsão de inimigos de tamanho equivalente. A gente apanhou que nem o condenado e voltou chorando, reverso, né? Simplesmente não dava, velho. Felizmente ninguém morreu. Aí deu tempo de chegar em outra, que aí eu tô indo pra uma mais tranquila pra ganhar level. O Ifrit tá machucado, ele não vai precisar disso agora. Esse daqui é o João, né? Podia falar aqui, inclusive, que o pessoal tá machucado. Imune é preso. Magal tá usando aqui, o Magal tá com a gente agora. E aqui é o Burp Sky. É,
Eu vou pegar esse daqui, velho. Mais velocidade de movimento. Ok, duas caveirinhas, as armas estão tudo certo. E vamos lá, né, velho? Tô com medo, gente. Depois da última soma que a gente tomou, tô com medo. Agora eu vou pegar a arma aqui do. Já que não tem missão simultânea, não tem problema. Vamos lá. Ah, tava falando aqui, Reverso, tem que ter um negócio do... Esqueci o nome dos bichos, mas tem uma mecânica aqui que você pode harmonizar o sistema, aí reduz a corrupção da região. Porque quanto mais alta a corrupção, mais difícil vai ser a missão. Isso aí a gente aprendeu da pior forma possível, né? Quem diria, é até meio óbvio, né? Mas... E também não vai dar pra salvar todo o planeta, cara. A gente não tá tão forte assim pra brigar com aqueles caras ainda. Eles têm armadura passiva, tipo... Todo turno parece que eles ganham 2 de armadura, 3, sei lá. É muito complicado, né? Our target appears to be the heart of a Hive World dockyard. Is it possible our prognosticators were mistaken? Have some faith, Purifier. What better place is there than a busy transport hub to spread a mass infection? You may have a point, Inquisitor. Brothers, seek for signs of the bloom and destroy any obstacle you find. Eliminar os portadores da semente. Estamos numa doca agora. Que seja mais tranquilo que a missão anterior, porque meu amigo. Ele tá do outro lado. Nossa. Tá pra lá, não tem mapa, tô só dando uma bizoiada aqui. Aparentemente é isso, né? Talvez tenha pra cá também. Não, aqui é onde a gente tá. Então o caminho é pra direita, onde os caras estão. Queria que tivesse a Imperial Guard no jogo, pra ser tipo um time de suporte. Você tem os caras tudo morto, zoado. Ah, então, mano, achei estranho os caras mandar 4 malucos contra uma invasão planetária, né? Da galáxia aqui. Aí manda 4 malucos pra resolver? Next Home, beleza, a gente tá na Terra, é um planeta só pra cuidar, mas pô, tem vários planetas ali. Só tem um grupo com 4 pessoas responsável. Esse Império eu achei meio man, velho. Yes, sir. Perto um do grupo do outro, hein, velho. What is your will? What is your will? Tentar vir pra esse fulcro aqui. As you command. Aí vai revelar eles. Ah, até aqui, mano. Eu achei que tinha a ver com a corrupção do lugar, velho. Arms at the ready. Não, a gente não tem conta de brigar com esses bichos. Orders. Aí é foda. My blade is used. Tipo, os caras é pau a pau com a gente de tecnologia, esses malucos. Só que eles têm vários grupos, né? A gente tem um só. Yeah. Ai ai. Don't come on. Yes, Commander. I am here to serve. É, sinto que o monstro carregar é jogando fácil, porque meu amigo normal tá como? Parece que eu tô jogando Long War. At your service.
Vai dar um porradão, tirar armadura. What is your will? Dá pra fazer nada ali. Posso esperar eles ir pra cima também, né? É até mais seguro pra gente. Affirmative. O cover aqui. On the way. Eu sou o melhor jogador de XCOM do mundo, velho, mas eu tenho pena de quem for pegar esse jogo aqui pra jogar e nunca jogou um XCOM na vida. Porque, pô, eu ainda pensei um pouquinho nas tecnologias que fui pegando, né? Aí o cara começou a jogar agora e falou, ah, eu vou pegar essa tecnologia aqui que eu achei legal. Se fudeu, porque é a mesma coisa do XCOM esse jogo aqui, velho. Se você não pegar a ordem certa, você vai ficar mega pra trás da tecnologia dos caras. É o que eu tô vendo aqui. Vem pra cá, na verdade. They won't know what hit. The foe bleeds. Por que eu tô tomando tiro no full cover, meu amigo? Faz mesmo? Escolha o cavaleiro com a distância para ganhar um PA, imunidades automáticas, ignorar cobertura. Se a gente vier por aqui para dar porrada nele, não alcança, né? I am here to serve. Será que se eu ficar aqui na cara dele eu consigo... Não, não vai pegar o Overwatch teleportar não. Eu queria explodir aquela parada ali atrás antes de teleportar pra lá. Tem um botijão ali. Mas eu não sei se daqui eu consigo explodir. Vamos ver, né? At once. É, não dá muito dano, mas a gente aceita. Ok, eu não sabia que dava pra dar dano de queda nos caras. O cara morreu de queda. Eu realmente não sabia disso. Bacana, bacana. Tem esse negócio no chão que os caras jogou aqui, né, velho? Seria muito legal se você escolher onde você quer ficar depois de bater no cara, velho. Porque, tipo, aqui também gasta 3 PA, mas eu não queria ficar no lugar que eu tô sem cor pra bater nele. Mas infelizmente não tem como. What is your will? Sim, com certeza, também acontece pra mim, velho. Yes, Commander.
Unleash me! Vou dar você com força, velho. From the Emperor! Atordoamento. Opa, opa. Aí você bate aqui, Steve Magal, executa. Ah, era pra você que só pode aparecer esse botijão aqui. Véio. Sacanagem, velho. Perdoamento. Toma. Não atordou? It will be done. Agora foi. Tá, esses caras aqui, o bagulho é melee, velho. Não tem jeito de brigar com eles, não. É melee, porque melee é só você atordoar, não importa a armadura que ele esteja, ele morre. Já aprendendo, velho. Tem um negócio aqui, né? Pera aí. Moving swiftly. The Aegis Shield. Pera aí, rapidão, gente. Yes, come on. Tem um grupo ali na frente. Faz o reverso mais perto, que ele tá muito longe. Me, yes, commander. Your command. É, Korn não, mas Nurgle tá sendo efetivo. É isso que importa. Yes, sir. We are discovered! É, mais três deles. Vai lá, bate, atordoa, abraço. O problema é só fazer isso e ficar vivo no processo. A primeira coisa que eu vou fazer é trazer isso pra cá. With me, my brothers. With haste. Magal, eu não vou dar Overwatch porque aparentemente quando dá Overwatch o cara sai do cover pra atirar.
What is your will? Aí perde a chance dos caras errar o tiro. As you will. Ah, eu não curti eles não, cara. Tava dificultando minha vida aqui. Tem hora que ignora o cover, tem hora que não ignora, não sei. Se esses caras são a versão normal dos bichos, eu quero ver a versão do... Do cara que vai dar com a semente, né? Porque esse aqui é um cara forte. Eu vou tomar Overwatch aqui, velho. Nem tô passando o cone. Ah, é porque acho que ele tem uma arma corpo a corpo. Praise the Emperor. Your orders. Se eu vim bater nesse cara aqui. Vou tentar vir nesse aqui. In an instant. Atordoou, né? I strike true. What is your will? E esse cara aqui é do lança-chamas, né? Se não botar esse cara aqui, a gente vai ter um probleminha. A gente pode fazer o seguinte. A gente baixa nesse cara aqui. You have been judged. Aí. Dá pra fazer três ataques mirim nesse cara aqui, velho, eu acho. Unleash me. Faz dois ataques mirim, né? Standing ready. Oi, não, isso aqui vai gastar 3 também. Yes, Commander. Acho que eu não posso passar aqui também, porque esse cara aqui vai me dar um ataque melee, né? E se eu ignorar. É, mas se eu juntar todo mundo aqui também. O cara não é mecânico, né? Eu tenho esse aqui mesmo e vou ter que tomar empesteado em praticamente todo mundo aí. I am here to serve. Estamos conseguindo matar esses caras. Posso fazer da mais uma ação pra você. Esse que dá 2 PA. Aí. Ah, mas é 2 PA de movimento só? Não posso atacar? Posso. Opa. Ah, agora sim. Mas ele tá tudo, ele tá com armadura ainda, né? Maldito. Ah, parece que ele foi atordoado. Não, não foi não. Get down! Praise the Emperor. Então sei lá.
enemy is wounded. É, foi o que deu pra fazer, velho. Achei que o cara ia matar ali em cima de lança-chamas, mas... Tô soltando lança-chamas em mim, tá morto. Ué. Ah, porque ele tem interrompido. Acho que interrompido não faz da forma melee, né? Provavelmente. Aí, ó, porque se aí ele tenta correr e não tava interrompido, tomou o ataque. Entendi, entendi. Perigo pra ninguém. Mas esse rapazinho fugiu pra cá. Se eu for atrás dele, pode ser que eu acabei revelando os caras ali atrás, né? Pior que o rapaz sumiu da minha visão, né, velho? Advance! Acho que eu posso executar ele, né? Mais uma vez eu consegui ver a execução. Parece muito legal porque tem que ter um objeto na frente. Enemies destroyed. Ok, vamos lá, agora tem que chegar perto dessa porta ali. Moving now. Já tenta não ir pelo caminho que tem um negócio verde no chão pra te matar, pode ser? Essas lâminas maculadas ali, eu tô até com medo de engajar um grupo novo se esse negócio estiver ativado. Ready to serve. Ah, isso com certeza, o ordenamento é... Sim. Sem sombra de dúvidas, a coisa mais importante que a gente pode ter. Chuta a porta, chuta a porta, chuta a porta, chuta a porta. Aê! Pá! Pô, mó bonito, eu nunca apareci essa animação antes. I am with you. At your command. I serve. Your orders. Você já andou já? Yes, commander. I am here to serve. Ah, então é isso aí. Eu não vou para frente para revelar o grupo com a gente atrás. Silver ones. Just as you were told. Just wait. Just wait. Complica um bocadinho pra gente, né? Porque eu não dou hit kill nos caras.
What is your will? I am here to serve. Eu posso fazer eles virem até mim também, né? I am here to serve. On the way. Lugarzinho apertado aqui e tal. Moving swiftly. Que ali eu vou me jogar só pra ser cercado depois. E provavelmente dá pra gente ir pela janela depois se eu quiser. Tipo, se eu quiser andar daqui até aqui eu consigo. Então, ó, tem um negócio pra pegar a semente ali, hein? E pra cá. Full cover. Do outro lado não tem como. Puto, pior que você não consegue passar ali porque os dois fecharam a porta. Aí é foda, achei que você ignorava eles. Aí realmente complica um pouco a situação, mas vamos fazer a armadura aí. I do command. Attack! Kill them all! They will not see me here. Ainda bem que ele atirou no que tem armadura. Nossa, outro grupo tá aqui dentro também agora, velho. O que aconteceu com a minha granada que não tá funcionando mais, velho? Não tá mais dando minha granada? É barra de vida dos caras. Tá bom. Tá, aqui tá aparecendo. Tô com bastante medo de aparecer outro grupo ali embaixo, velho. Ai, ai, ai. Porque se outro grupo realmente entrou aqui, velho. Enfrentar dois grupos uma vez só vai ser um pouco complicado. Ah, tô ligado que é o pilar. Vou gastar 3 PA pra chegar aqui, velho. Como assim? Primeiro deixa eu jogar a granada. Aí eu vejo o que eu faço em seguida. Às vezes só é barra de vida dos caras, velho. I do command. É bom que já destrói todos os covers possíveis que eles poderiam pegar aqui na frente, tirando esse pilar que eu tô. My blade is yours. I am here to aqui a gente tem outra granada, né? Mas aí teria que chegar aqui, eu acho. É. Complicado, dois grupos não tem. O carinha aí não vai morrer, velho. Mas vamos eliminar o que a gente conseguir aqui, porque senão a gente tá fudido. Qual a chance de vir dois grupos juntos, né? Ah!
destroyed, Commander! Vem até aqui, dá a armadura aí. Aqui. O caminho que eles têm pra subir é ali, né? Esse com certeza vão atirar nesse negócio aqui, velho. Tô sentindo isso, velho. Aqui não tem outro cover que eu posso pegar, velho. Posso pegar cover do próprio negócio, né? Mas vai ser uma merda. Armadura no máximo aqui. Acho que o esquema vai ser vir pela essa janela também. Eu tô achando que esse cara vai conseguir escalar a janela no próximo turno. Se eu estragar esse negócio ali, em teoria, ninguém tem. Mas eu quero pegar aqui esse daqui porque ele vai ter magia pra soltar. Então vem pra cá mesmo. Espero que ali ninguém consiga chegar nesse turno. Tenho que sentir na pele que todos os Space Marines querem fazer com a rede dominada por caos. Eles vão ficar jogando esse criador com caos pelos Terminatos. Não sei o que é Terminato, mas enfim. De uma vez, sensacional. Pra cá e dar um tiro nessa parada de embaixo, não sei se tem visão, né, cara? Moving now. Pra minha surpresa, não é nem tanto surpresa assim. Não tem visão daquele negócio ali, nunca tem. Yes, come on. Agora todo esse armador que eles estão aí, nem com ataque melee eu mato eles. Unleash me! Com esse pouquinho de vida. Yes, Commander. Terminados, uma nova militar adotada pelo Império para erradicar qualquer espécie perigosa pulverizando a superfície do planeta. Que investe zero de vida no planeta todo. Aí, ó. Muito mais efetivo. Os caras sofrendo. Eu tenho mais granada para soltar. What is your will? Yeah. A única coisa que eu posso fazer é dar um tiro nesse cara ali, velho. Dá sangramento, eu dou mais um tiro e morre no próximo turno.
not. Blessed hollow arms. Agora. Standing ready. Armadura aqui. Os planos vão tentar passar por aquela janela ali, velho. Yes, commander. Shield. Tava com medo que fosse destruir a parede, porque as coisas feitas de papel aqui, né? Agora fodeu, minha estratégia era segurar a janela ali e ficar atirando aqui em cima deles, né? Mas é feito de papel, é tudo. Construção de Lego no mundo. Vou tomar um monte de tiro agora. The gods favor you! Bem que a armadura desse personagem aqui é infinita, né, velho? Die, die, die! Ele já não tava preso? Ah, não, eles prenderam o outro ali. É, deixa eu ver o que posso fazer aqui para nossa situação do momento. Esse cara aqui ele toma um negócio de PA só, né? Se eu der uma ofensiva de força, não aumenta o crítico, né? Mas dois tapas eu mato ele. Atordoamento. Ele não tem armadura. Eu queria executar ele, mano, não apareceu. Bom, mas acho que a gente ganhou mesmo assim a parada. Atordoamento. Aquele cara em um único pulo, velho. Mas eu gasto um ponto de ação pra chegar aqui. Então o cara não ficou atordoado? Ah, já tá me roubando, velho. Porque aí eu teleportava pra lá e executava aquele cara ali. Acredito que seja a melhor coisa que eu posso fazer aqui de ação. Então, se eu me mexer pra trás, eu tomo um tiro de Grot. Toma? Mas como que ele tem visão daqui, velho? Shield activate! Dalmar.
Eu vou fazer isso de qualquer forma, velho. Vambora. Teleporta pra cá. Na verdade, a gente tem mais longe, não tinha? Teleporta pra cá. With alacrity. Vem pra cá. At once. We slay the darkness. Yes, Commander. Gastou 2 pontos de ação pra chegar ali? Mentira, velho. Se o cara não tivesse com 3 de armadura, eu consegui executar ele agora. Ready to serve. My blade is yours. Acho que o bagulho vai ser tentar sair correndo aqui. Eu só tenho 1 ponto de ação, não dá pra ir muito longe, velho. Aí eu vou perder boa parte da minha armadura só pra ele bater em alguém se eu fizer isso. Vai sair bem no detalhe, velho. Pode ser até que o cara me mate. Será que um tapa melee tira o overwatch dele, velho? Been judged. Yes, Commander. Unleash me. É, eu não sei o que vou fazer comigo ali, véio, mas vou continuar espancando esse cara aqui. Blessed are our arms. Pra cá, ó. Tensão toma conta. Pronto. Não dá pra me curar isso aí. Eu tinha 1 ponto de ação só, eu tava preso. Barely a scratch. Ah, tinha porra da carne. Oh, meu Deus. Ai, ai, ai. Eu não tô acostumado a esse bagulho dessa carta, cara aqui, velho. Agora eu vou me curar. I am a master of my craft. My wrath is restored. Your command. What is your will? My blade is yours. I am here to serve. Your orders. In an instant. Acho que você que tá dando overwatch, né, amiguinho? The enemy is wounded. No! Don't give up now! Oh! Commander, I trust your men have preserved some samples from my cover. Do return them to the edict at once. Eu vou tentar voltar, né, senhora? Não prometo nada.
will the seat from this rot. Your orders. Ready to serve. Standing ready. Storm. Não tem nenhum ataque melee que possa me ajudar aqui, né? Consegui atirar naquele cara ali. Praise the Emperor. Acho que vou ter que usar a cartinha mesmo. Aí eu dou ponto de ação pro cara que teleporta. E aí. Espero que ele tenha PD ainda, né? Ele não tem. É, eu acho que ele ia ter. At your service. Devia ter jogado no outro lá também, né? Mais garantia. Esse vai ter aqui, vai tomar o explosivo com certeza. Opa. I am here to serve. Tá, que só tem um mago agora, né? Nossa alegria. Acho que nem vou jogar essa cura ainda, né? Porque. Os dois estão com 9 aqui, né? Vou esperar ficar mais crítica a situação aqui. Mas o bagulho se escondendo nessa casa aqui, com os reforços vai vir, né? É, tudo indica que vai ter. Não tá 100% ali, viu? É só se ele virar um. Qual é o nome do bicho que eu esqueci? Esqueci o nome do bicho. Grande impuro. Se ele virasse um grande impuro, eu ia ficar em choque aqui, velho. Desativado corpo a corpo. O miserável é um gênio, né? I sense the enemy converging. O miserável é um gênio. Ele sabe que eu ia espancar ele na porrada agora. Ah, mano, se isso for pra ficar parado, é sacanagem. Sério, é o único que tá sem cor, velho. Tá, que é debilitado, deixa eu ver. Menos 2 de velocidade de movimento. Tá. É, só me foda, né? Tudo eu. Só me foda, amigos. Yo, come on. Eu sou o Tritão Druida naquele RPG, Meg. Firing the target. Ele está morto. Esteja morto. Dois turnos. Vamos esconder esse full cover aqui. Order.
be done. Vamos lá. Me sinto oprimido sendo humano cheio de raças exóticas. Então, cara, é que eu fico pra jogar RPG. Eu penso o seguinte: humano já sou na vida real. Overwatch! Se eu for jogar de humano de novo, é melhor não jogar. Né? Tanta raça legal pra pegar, velho. Muito difícil fazer personagem humano. Ai, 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 ai. Caralho, o cara tem um câncer. O que foi isso? Ah, tá, aquele perímetro lá. Esse perímetro é meio doido, que eles usam assim você tá perto, velho. Tá, agora aguenta mais um turno. Então. Yes, Commander. Tem um lugarzinho aqui atrás, ó, show de bola. At once. É, primeiro deixa eu ver se consigo tirar esse daqui. Tá, vem pra cá. E aqui a gente fica aqui. Eu vou usar a armadura. Ele atirou no que tem mais armadura. They can't see me. Recovery sequence initiating. Sumidão. É louco, velho.